testemunho e ele sabe que diz a verdade para que também vós creiais senhor jesus Queridos irmãos e queridas irmãs em Cristo e amigos que nos acompanham, sejam todos muito bem-vindos para mais uma transmissão do Instituto Vida para Todos. Estamos no meio de uma série de mensagens a respeito do livro de Mateus e principalmente do capítulo 16 até 28. E nós estamos falando a respeito de um tema geral, então virá o fim. E a mensagem desta semana é a mensagem de número 33. Do lado de Jesus saiu sangue e água. João capítulo 19, versículos 34 e 35. Muito bem, antes de entrar. Na mensagem propriamente dita, eu gostaria de ressaltar que esta semana, no final da semana passada, nós tivemos aqui eh, para comunhão os irmãos das regiões do sul do Brasil, os irmãos do Rio Grande do Sul, os irmãos do Paraná e Santa Catarina, juntamente com alguns irmãos líderes do Chile e eles nos deram um final de semana memorável, né, onde nós também aprendemos com ele, com eles a fazer a coportagem dinâmica de uma forma leve como crianças, sem aquele peso, né, de de, de muita responsabilidade, mas que Deus né, nos quer como crianças, seguindo o Espírito, e nessa leveza, né, nessa alegria em, em fazer né, conforme a palavra de Deus manda, tem né, produzido muitos frutos, e nós somos gratos por esses irmãos. E eu também quero dizer para vocês que os irmãos do Chile, né, depois de domingo, eles passaram alguns dias com o SEAP São Paulo, Rio de Janeiro, lá em Lorena. E gostaram demais daqueles dias que passaram com os irmãos. Foram muito ajudados e também foram ajudados, aperfeiçoados pelo PAC. Né? E eles, eles confessaram que precisavam ter vindo para conhecer realmente o que o Senhor está fazendo, embora já estejam praticando, já estejam já haviam ouvido falar sobre isso. Mas é diferente né? estar no meio de um ambiente. Né, do, do PAC também do CEAP. Então aproveito então para convidar os irmãos né, as equipes de comportores de vez em quando passe aqui no PAC né, para serem reciclado recicladas nem né, aperfeiçoadas e também né, conheça uh, o CEAP também é uma coisa muito boa para né, se replicar em vários países ou várias regiões do país. Esses irmãos do Chile voltaram com o encargo de reproduzir esse encargo lá naquele país e também mandar enviar mais pessoas para serem aperfeiçoadas. Irmãos, estamos realmente muito alegres por tudo que o Senhor está fazendo uh, e, e também no domingo passado né, o nosso irmão Jones, do, do, que cuida do seap e também do PAC, ele foi enviado para Salvador e em Salvador ele teve uma tarefa muito difícil, muito, né, de muita responsabilidade, mas graças a Deus Deus lhe deu né, muita graça, muita sabedoria e ali irmãos eu fiquei muito alegre que a Igreja em Salvador finalmente está dando uma virada né, aquilo que era praticamente parecia impossível aos olhos dos homens, mas Deus realmente tocou no coração né, dos irmãos líderes e também de todos os irmãos e irmãs. E ali nós descobrimos também irmãos há muitos jovens e todos esses jovens então serão aperfeiçoados para irmãos andar nesse novo caminho, né, que são usando essas ferramentas que o Senhor nos deu né, para avançarmos. Então eu, eu fiquei muito alegre com isso né? e os, o, o, os irmãos eh, foram muito ajudados ali em Salvador de que na verdade é muito simples não há eh, nenhum segredo complicado para receber toda essa benção de Deus o segredo é um só é nós realmente cremos na palavra que o Senhor está falando conosco e essa palavra precisa ser acolhida como a palavra de Deus para esse momento. Né? Se você crê que essa palavra é, é de Deus, Deus está profetizando através do homem para o quê? Para que a, as igrejas possam receber e acolher como palavra de Deus. E essa mesma palavra produz fruto essa mesma palavra opera né em quem crê em quem não crê não opera mas em quem crê essa palavra opera por isso né queridos irmãos eu vou né, agora vou voltar para o auditório aqui é, nós estamos no auditório da igreja em São Paulo né bom irmãos nós é, nós estamos muito contentes porque pouco a pouco mais líderes, mais irmãos, mais igrejas estão descobrindo esse segredo, né? Eu, eu por isso eu disse não é um segredo que não é segredo, é como um ovo de colombo, né? Muitos pensam que sabe, né? Mas não sabem, mas Graças a Deus, por uma pequena uma, uma, uma luz do Senhor, uma revelação da parte do Senhor, nós passamos a ver uma coisa tão simples, que está na Bíblia desde o começo da Bíblia até o final da Bíblia, que tudo que Deus faz na sua obra é pela sua palavra. Até a criação toda foi feita pela palavra de Deus. Né? Então, irmãos, nós descobrimos esse segredo e eu louvo ao Senhor pela pela palavra que profetizou nosso queridos irmãos do passado, né, que viveu em né, 1800 e alguma coisa, André Miller. Ele escreveu no seu livro A História da Igreja, que a igreja em Filadélfia, quando surgir e quando for consolidada, ela será abençoada pelos tesouros da palavra profética ele disse isso no seu livro irmãos realmente chegou o momento da igreja em Filadélfia se consolidar e também ser usada para Deus concluir esta era irmãos pela misericórdia de Deus Deus levantou a nós e nós queremos ser fiéis ao Senhor e nós começamos a experimentar o poder que há na palavra Profética nesses quatro, cinco anos né, o Senhor tem provado a nós que que essa palavra não provém de um homem essa palavra vem de Deus quando a palavra vem de Deus e ela é acolhida como tal irmãos, essa palavra realmente tem feito milagres entre nós né, começando pela comportagem dinâmica já foi um milagre de Deus que abriu várias frentes, né? E, e tornou conhecido o evangelho do reino que o Senhor tem, né? Eh, o senhor tem dado essa graça de nos revelar e nós colocamos em livros e esses irmãos têm levado esses livros, semeado esses livros em quatro cantos do Brasil e graças a Deus isso está se espalhando pelo mundo todo, né? E não só isso, né? Da na, na De carona com eles veio, veio também o um avança jovem, a fábrica de vencedores, e isso confirma a, Salmo 110, versículo 3, que nessa época final da era do apocalipse, Deus então tem mandado, como gotas do orvalho, que caem da parte do céu, da parte de Deus, muitos jovens, muitos adolescentes e até muitas crianças. Estão sendo despertados com, né, com esse desejo de também sair às ruas, pregar o Evangelho, orar pelas pessoas. Irmãos, isso tem, tem formado, pouco a pouco, um exército né, de jovens santos. E nós estamos muito contentes com tudo isso que está acontecendo e também, somado a isso, logo em seguida, as irmãs. Né, das igrejas não perderam tempo já, já que nós íamos falando há muito tempo que havia necessidade de uma rede de cuidado e as irmãs logo né, promoveram essa rede de cuidado chamada Mulheres Conectadas e graças a Deus mais recentemente os homens também não, não ficaram para trás nós temos grupos de cuidado rede de cuidado dos homens de oração irmãos, todos esses ramos das ferramentas tem produzido tem produzido muitos frutos e, de, e não só isso as igrejas né, começando pelo modelo que o Senhor deu para a igreja em Curitiba e nós todos montamos a nossa central de acolhimento e também temos a nossa rede de cuidado nas igrejas e que, que distribui né, para de, para uh, demais ferramentas para as pessoas serem cuidadas e também, irmãos, não só isso, nós temos todos os serviços da igreja hoje né, bem eh, organizados, hoje funcionando e, claro, que precisamos melhorar, isso tudo visando a edificação da igreja. Amém. E não só isso, os irmãos do Sul começaram a promover a colportagem por hora, a colportagem por oportunidade, isso tem dado oportunidade para todos os irmãos também fazerem a comportagem e não só isso, as igrejas passaram a sair, a saírem também para orar pelas pessoas, posso orar por você né, no dia a dia nosso, né, numa padaria, comprando pão, numa loja né, e qualquer lugar que nós somos, isso se tornou o nosso viver cotidiano, essa é a nossa vida, orando pelas pessoas e colocando essas pessoas nas redes de cuidado. Isso o Senhor tem nos abençoado muito, irmãos. Tudo isso veio simplesmente pela palavra profética. O Senhor tem falado, nós recebemos, acolhemos e nós cremos nela, praticamos e se tornou né, tudo isso presente na nossa vida. Né? Então, irmãos, a, a igreja em Salvador. Né, sendo restaurada, é uma das grandes preocupações nossas no passado. Graças a Deus, irmãos, eu creio que isso vai destravar toda, né, toda a região do, do estado da Bahia, também estado do, do Sergipe. E isso. É, irmãos, graças a Deus, assim, dessa forma, praticamente todas as regiões do Brasil estão avançando né, a passos largos, largos, com exceção de uma igreja aqui ou uma igreja lá, uma pequena região aqui, uma pequena região lá, ainda precisam de ajuda. Né, então, eu peço a vocês, você que é irmão responsável, irmão líder de uma igreja ou de uma região né, que ainda não está conseguindo avançar, peçam ajuda, não é isso? E, e a, a questão é muito simples, é ser simples receber a palavra né, profética como palavra de Deus, como de fato é a palavra de Deus, e permitir que essa palavra trabalhe, porque não, quando recebemos com simplicidade e obedecemos a palavra, as coisas acontecem. Peça ajuda para que os comportores vão na sua cidade ajudar a igreja, não é isso? Peça ajuda dá, mandando né, a sua igreja visite o SEAP, né? Quem sabe isso vai levantar, estimular os irmãos a saírem, pregar o Evangelho e fazer a comportagem. E hoje, irmãos, eu recebi outra excelente notícia hoje de manhã. Nós estamos com oito cooperadores da região de Minas Gerais e Espírito Santo em Angola, neste momento. Eles, eles estão ali, irmãos, desde quarta, quinta-feira, né? E já fizeram, tiveram várias comunhões. Então eu vou, eu vou ler alguma coisa que o irmão Maurício me mandou, tá? Para todos nós ficarmos alegres. E quem sabe, eu, eu pedi para projetar algumas fotos, né? Podem podem ir projetando algumas fotos. Eu vou ler aqui que o que o irmão Maurício me mandou. Claro, alguma coisa, não tudo, tá? Ele diz assim: Amado irmão Pedro, segue um relato até agora. Chegamos em Luanda, na quinta, por volta das 5h30 da manhã, e saímos do aeroporto por volta das 8 da manhã. Pois, após a saída da aeronave, fomos para um espaço grande, tipo uma quadra, fazer novo teste COVID-PCR. Depois, fizemos alfândega, pegar malas, a Receita Federal e, a, e, e, e etc. Dois tiveram que ser interrogados. Uh, revista de malas, mas no final tudo certinho viemos por meios legais, trouxemos itens com nota pois trouxemos bíblia, livros atuais que são alimento diário, palavra profética sala de guerra e também medicamentos para o nosso uso e ser usado na viagem do sul, eles vão para o sul da, de Angola e também celulares para o uso dos líderes para poder se comunicarem conosco, assistir a live e etc. Após sair do aeroporto, já fomos ter comunhão com os irmãos Jumance e Gomes e já almoçamos. Descansamos após o almoço um pouco e já fomos novamente para a comunhão com os irmãos Jumance e Gomes, reforçando o encargo que você nos comissionou. Quais são quais, quais são os itens da missão deles, né? eu, eu dei para eles essa, essa, essa missão: um, fortalecimento das igrejas, Amém. dois, CEAP. Amém. três, impressão de livros, Amém. quatro, coportagem dinâmica. Amém. A coportagem dinâmica deve ser definitivamente implantada em Angola, Amém. por quê? porque existe um pensamento de que na África não se lê livro, não adianta fazer comportagem. Eu quero desfazer esse tipo de falar. Angola vai ser um modelo, nós vamos começar a fazer comportagem dinâmica de uma maneira séria naquele país e com isso nós vamos espalhando esse modelo para outros países da África. Tá? E quinto lugar, Expo Livro, Autorizei eles fazerem um expo-livro lá. E sexto lugar, boca-fé. Amém. Aí ele mandou né, uma confirmação da palavra profética: né, encontraram um irmão empresário e tal. E eu não vou, eu não vou ler essa parte. Tá? Aí, aí Então, com relação ao SEAP, no local de reuniões de Luanda, tem espaço suficiente para 40 SEAPistas ou mais. Temos de fazer um investimento de estrutura para os quartos, beliches, cozinha e concluir banheiros. A coordenação do CEAP. Vamos aperfeiçoar dois coordenadores, Edivaldo, filho do Jumanse, ele é casado, de muita confiança nossa, e um outro jovem, ambos já são líderes da Igreja Angola, jun, juntamente com o Gomes e mais cinco irmãos. A nossa intenção é fazer chamamentos... Cremos que poderemos iniciar com 20 SEAPistas. Pois teremos coordenação alinhada com o OPAC. Expo Livro. Vimos aqui que para funcionar bem o SEAP, terá que ter um veículo uma minivan de 14 lugares com preço bom. Podemos plotar e usar para o SEAP. Pode ser usado nas viagens para outras cidades e províncias. Dois. Micro-ônibus. Tem um micro-ônibus muito comum aqui, o, o uso para passageiros nas estradas e bairros. Preço também não é tão alto. Teríamos irmãos para dirigir e, se precisar, tirar carteira. Esse carro seria para o deslocamento do SEAP, para o centro comercial e bairro, né? claro, para fazer, para fazer comportagem. Esses micro seria, esse micro-ônibus seria plotado para servir de Expolivro. Comportagem dinâmica, temos três jovens apoiadores dos irmãos responsáveis de Luanda que podem ser aperfeiçoados para serem líderes de equipe de coportagem dinâmica. Tá? A nossa intenção é levá-los para o PAC. Impressão de livros. Vamos na gráfica fazer orçamento para impressão de alimento diário e alguns títulos. Dois mil alimento diário atual. Oito mil livros não dá para fazer kit aqui lá em Angola. Dois livros juntos sai muito caro. Seria eles vão fazer comportamentos com um livro separado. Confirmação e fortalecimento das igrejas. A igreja em Luanda tem uma estrutura dos serviços. Tivemos comunhão e ajustes. Um, profetas. Dois, música. Três, mulheres conectadas. Quatro, rede de cuidados. 5. agora ajudá-los a criar homens de oração. Seis ajudamos com respeito à prática contínua do posso orar por você. Amém. Estão alegres, Amém. felizes. Amém. Estão caminhando com a palavra profética. Atualizados. Amém. Uma igreja viva. Amém. Também pelo compartilhar dos líderes das igrejas, das cidades e províncias. Estão também encorajados. Estão ganhando forma na prática da palavra, na edificação. Muitos jovens, promissores dessas cidades cremos que Deus preservou uma nova geração que não foi danificada ou recebeu influência da guerra e da divisão então irmãos, eu não sei se, se consegue projetar algumas fotos que eu mandei, dá para projetar ou não? Ei. amado irmão Pedro Dom amado irmão Pedro Dom nós Consegue soltar o som? Nós liderança das igrejas, das igrejas de Deus, de Deus em Angola, em Angola. Somos um, somos um, um. O encargo, o encargo que os enviados, que os enviados operadores, operadores serão para nós, serão para nós. Recebemos, recebemos esse encargo, recebemos esse encargo. Vamos amém, vamos amém. amém. Conta conosco, Com conta conosco. Com certeza, nós vamos contar com vocês. Irmãos, isso nos alegra muito, sabe por quê? É, quando a primeira vez que fui para Angola e depois fui algumas vezes, é, sempre percebi que havia um ar espiritual pesado né, sobre aquele país, quem sabe sobre vários, muitos países da África, né, e havia muitas coisas. Vocês sabem, né, da, da área espiritual, dos demônios, e, e, e muitas perturbações. Ali era muito comum né, a questão de voodoo, eh, de, de, de eh, feitiçarias, era, ali é muito forte essas coisas. Então, irmãos, é uma, era uma, a gente percebe-se uma luta espiritual muito grande. E os, os principados e potestades não querem deixar avançar a igreja. Mas graças a Deus, irmãos, que a nossa luta, eu vou ler aqui para vocês, é, Efésios 6, né? porque a nossa luta, versículo 12, né? porque a nossa luta não é contra o sangue e a carne, e sim contra os principados e potestades, contra os dominadores. Desse mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestes. Estão nas regiões né, celestes, estão dominando um continente, dominando um país, dominando né, uma cidade. Então assim também, irmãos lá em, em Salvador, quando eu, quando primeira vez que eu fui para Salvador, percebi esse mesmo clima denso espiritual sobre a cidade e né, dessa vez quando eu, nós fomos para um hotel que os irmãos designaram onde haveria a conferência, irmãos, na entrada por bairro havia aquela estátuas de desses desses demônios, desses, né, desses deuses falsos e ídolos. Irmão, você percebe o ambiente que impera, né, na cidade? E por isso que a igreja ficou travada esse tempo todo. Irmãos, graças a Deus, chegou a hora de destravar a igreja. Né? Nós, estamos, nós estamos expulsando os principados e de potestades né? dessa cidade. E agora, irmãos, em Angola, graças a Deus. Irmãos, também a igreja está triunfando, né? mesmo com tanta dificuldade e recursos, os irmãos têm prevalecido, irmãos pela palavra profética, estão avançando. Eu fiquei muito alegre, estou muito alegre mesmo, irmão, por essas vitórias que o Senhor tem nos dado. Né? Então vamos continuar, né? vamos avançar que, né? e que o Senhor possa ganhar realmente um grupo coeso de pessoas com a mesma visão né? e vamos praticar a palavra. Amém. Jesus é o Senhor. Então vamos entrar na mensagem propriamente dita. Né? Ah, ah, nós, nós temos visto nessas últimas semanas a respeito da agonia de Jesus no jardim do Getsemane. Né? Nós vimos que Jesus sofreu de fato como um homem. Ele não teve nenhuma ajuda extra. Ele passou tudo como um homem, ele experimentou né, o, o extremo sofrimento que um ser humano poderia experimentar. Né? No Jardim do Getsemane, né, a sua alma estava profundamente triste até a morte. Ele passou a entristecer-se e também a angustiar-se e chegava a suar gotas de sangue. Tamanha era a pressão emocional e psicológica e certamente, irmãos, esse sofrimento é muito mais do que a preocupação pelo sofrimento físico, mas é sofrimento, irmãos, para que, para, para que Deus Pai o pudesse considerar né, a sua, sua obra aqui uh, uh, aprovada, né, para que, que, que o seu corpo não veja a corrupção, Possa ressuscitá-lo ao terceiro dia, e também ele estaria para beber o cálice da ira de Deus, era, era uma coisa de grande sofrimento para ele, porque ele era um filho amado de Deus, que jamais ofendeu o Pai, né? mas dessa vez ele estaria bebendo o cálice da ira de Deus por nossa causa pelos pecadores. E também né, nas três últimas horas da sua crucificação, o Pai abandonou a ele, porque Todos os pecados nossos, todas as nossas transgressões foram lançadas sobre ele. E não só isso Deus o fez pecado por nós. Quer dizer, isso está em 2 Coríntios capítulo 5, que Paulo fala, que ele não só né, carregou todos os nossos pecados, mas ele foi considerado por Deus como o próprio pecado, que foi crucificado né, na cruz. Graças a Deus, irmão, tudo isso né, aconteceu para que hoje nós fôssemos salvos e a igreja fosse produzida né, e a igreja pudesse também, né, pela vida, sermos edificados aqui. E os momentos que ele passou no jardim de Getúlio foi muito difíceis e depois vieram prender a Jesus, vocês sabem de todo o relato, né, eh, quando foram prender a Jesus e foram vocês sabem que foram o, os principais sacerdotes, né? eles na verdade eles eram eh, do, da, do tribunal o mais alto tribunal de justiça eh, entre o povo judeu, né? e eles levaram o, alguns funcionários desse tribunal né? do do, eh, do do sinédrio e também eles estavam à disposição deles 500 policiais que cuidavam da segurança pública dentre os judeus, né? Então eles levaram esse, né, esse contingente todo para prender a Jesus. E Pedro, né, ali com né, muito zelo, ele puxou da espada e cortou a orelha do servo do sumo sacerdote. E Jesus disse para ele guardar a espada, né? E, e curou, a, né, colocou a orelha de volta e disse para, para Pedro: Pedro, se eu. Quisesse me defender, será que eu não conseguiria me defender? Será que, se eu rogasse ao Pai, Ele não me mandaria 12 legiões de anjos para me defender? Né? 12 legiões de anjos, se a gente calcular pelas legiões romanas, daria o quê? Pro, aproximadamente 80 mil anjos. Irmãos, eram muitos anjos para salvar Jesus. Né? Então, assim, Jesus não quis se salvar. Se ele não se dispusesse a beber esse cálice da ira do pai, e se ele não se dispusesse a morrer na cruz, sofrer tudo aquilo que sofreu, irmãos, em vão, né? A nossa fé. Nós, né, ainda permaneceríamos no pecado e nós não teríamos nenhuma esperança, senão o lago de fogo que que aguarda, né? Ao, a Satanás preparado para Satanás e seus seguidores. Portanto, irmãos, nós temos que dar graças a Deus que o Senhor Jesus morreu voluntariamente por nós. E depois nós vimos que não contentes os judeus cham... pediu ajuda do Império Romano, mandar soldados e com a participação de um comandante. Quando tem a participação de um comandante, é necessário em... e que todos os seus comandados estivessem né, junto para a proteção do comandante. Então ali eu falei, mostrei na semana passada que se somaria quase mil soldados, mil comandados. Então entre mil comandados do, entre os romanos e os 500 dos judeus são 1500 pessoas. Irmãos era era uma um, né, era uma, um aparato militar é, de, de terrificar qualquer um. Qualquer um ficaria com medo. Isso fez com que todos os onze discípulos fugissem. Todos eles fugiram. Né? Então, irmãos, graças a Deus, o Senhor Jesus ele continuou, ele não voltou atrás, né? e ele foi julgado injustamente. Né? Ele não tinha. Ele foi preso à traição, porque ele não tinha nenhum mandado de prisão. Ele não poderia, não tem, não tem, ele não tinha nenhuma culpa, né? é, nenhum motivo para ser preso. Por isso que ele tinha que ser preso à traição. E foram pegá-lo é, no jardim do Getsêmio de noite, quando não havia o povo né, é, em volta. E ele foi julgado entre pelos principais sacerdotes de uma forma injusta. Arrumaram duas testemunhas né, falsas para dizer que ele falou que iria destruir o templo e ao terceiro dia reconstruiria o templo e por fim o sumo sacerdote lhe perguntou, né, você afinal de contas você é o Cristo, o filho de Deus ou não? Jesus falou tu o disseste. Quer dizer, Jesus não podia negar. Ele era de fato o filho de Deus, mas ele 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 disse o seguinte, mas vocês verão o filho do homem vindo né, assentado à, à direita do Todo-Poderoso, vindo sobre as nuvens. Isso, que, isso dizendo com a respeito à sua segunda vinda. E por que ele mencionou o Filho do Homem? Porque ele queria dizer para os sacerdotes, para o sumo sacerdote, que como Filho de Deus, ninguém teria qualificação para julgá-lo. É ou não é? Quem pode julgar Deus? Então ele estaria. Ele voluntariamente se dispôs, se submeteu a esse julgamento falso, esse julgamento injusto, como homem, como filho do homem. Né? Porque, como filho de Deus, ninguém estaria qualificado para julgar. Então, ele estava ali voluntariamente como filho do homem. Mas um dia, esse mesmo filho do homem vai vir na glória do seu pai. Né? Tá? Então, então, aí eles julgaram. E o que, que aconteceram? Né? Eles passaram a cuspir nele, depois que né, o sumo sacerdote disse, que mais precisamos? Né? Ele blasfemou, né? e, e aí gritaram, é réu de morte. E passaram então a cuspir nele, passaram a esmurrar e esbofeteá-lo. E ele foi entregue para Pilatos, e Pilatos também não achou. Né? Pilato é do Império Romano, é então, um. Como, né? E ele falou: Eu não achei nenhum pecado nele. E, e quis soltá-lo, mas o povo gritava: Não, crucifica-o, crucifica-o. E pediram para soltar um assaltante famoso da época, né, Barrabás. E soltaram Barrabás e Jesus, então, foi condenado à crucificação. Irmãos, ele mandou, então, crucificá-lo, mas sem antes açoitá-lo. irmão, O açoite para a crucificação. Era um açoite cruel, eu já relatei na semana passada, né? era uma coisa de grande sofrimento, arrancava, né? uh, rasgava a pele, rasgava músculo né? com, com aqueles açoites, e ele foi açoitado e foi crucificado. Irmãos, a cruz também é um sofrimento muito grande, é a pior cruz, a cruz é, é a morte mais cruel possível. Irmãos, nós. Jesus foi, Deus designou né, com que Jesus fosse morto, né, não, não por uma decapitação, não por enforcamento, mas ele tinha que passar por, pela cruz. Uma morte na cruz, a pior morte, a morte mais sofredora, mais terrível. Mas irmãos, ele fez tudo isso por nossa causa. E primeiras três horas, irmãos, ele na cruz com aquele sofrimento todo, os, os homens passavam ali né, e zombavam e escarneciam-se dele. E Jesus foi julgado pelos homens nas suas primeiras três horas, nas nove horas da manhã até as doze horas da, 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 do meio-dia, até o meio-dia. E nas suas três últimas horas da crucificação, de meio dia até três horas da tarde ele foi julgado por Deus o céu se escureceu não é? então Deus estava julgando ele como um pecador não é que ele tinha pecado mas foi lançado sobre ele todos os nossos pecados todas as nossas transgressões é? para que ele fosse ferido e nós fôssemos curados então dessa forma irmão, nessas três últimas horas Deus o abandonou. Tanto é que Jesus grita: Deus meu, Deus meu, por que me abandonaste? Ele nunca teve a experiência, como homem, de ter a ausência do Pai. Ele viveu sempre na presença do Pai, com o Pai e no Pai. Né? Mas pela primeira vez, esse era para mim o maior sofrimento dele: a ausência do Pai. E não só isso, irmãos, ele nesse momento quando ele expirou no, né, no, às três horas da tarde o véu do templo se rasgou em dois do alto abaixo irmãos isso quer dizer que Deus é quem rasgou de cima abaixo irmãos para abrir um caminho novo e vivo pela carne rasgada de Jesus para nós temos acesso ao Santo dos Santos porque no Antigo Testamento na Velha Aliança somente o Sumo Sacerdote podia entrar no Santo do Santo com sangue uma vez por ano. Mas agora esse Jesus ele morreu fora da cidade porque o animal que o Sumo Sacerdote introduziria para o Santo do Santo uma vez por ano para a expiação do, dos pecados do povo esse animal tem que ser, o corpo dele tem que ser queimado fora da cidade. E por isso que Jesus ele foi crucificado fora da cidade. Mas o seu sangue foi introduzido no Santo dos Santos sobre o propiciatório, sobre o trono da graça. Irmãos, hoje abriu-se esse novo e vivo caminho pela sua morte. Irmão, nós podemos hoje entrar com intrepidez para o Santo dos Santos. Que está no nosso espírito, o nosso espírito hoje habita Deus, no nosso espírito está a arca da aliança, nosso espírito está o próprio Espírito de Deus ali, irmãos, hoje podemos voltar-nos da alma para o espírito, colocar nossa mente no espírito, irmãos, isso tornou possível gerar a igreja. E não só gerar a igreja, tornou possível a edificação da igreja. Irmãos, não há outra maneira de nós sermos edificados, irmãos, vivendo na carne e vivendo no velho homem. Mesmo vivendo na parte boa da carne, na parte boa do velho homem, irmãos, nós só vamos criar confusão entre nós. Mas graças a Deus, irmãos, Ele nos deu a sua vida. E essa vida está no Espírito, essa, essa vida está no Santo dos Santos, nós podemos ter acesso a Ele a todo o tempo. Por isso, irmãos, para a edificação da igreja, vamos no final dos tempos, queridos irmãos, vamos pagar um preço, vamos aprender a viver no Espírito. Vamos deixar de lado a nossa vida de antigamente pela nossa carne. A carne só produz aquelas obras da carne, vocês viram, que começa por prostituição né? e vai caminhando para o quê? Para, para, é, para e dissensão, divisão, ciúmes, inveja, não é isso? Irmãos, não edifica a igreja. Hoje nós somos do fruto do Espírito O fruto do Espírito começa por amor O amor é que, que nos edifica O amor, a bondade, longanimidade, mansidão Em domínio próprio e assim por diante Por isso irmão, nós temos que dar graças a de Deus Encher nosso coração de gratidão Dizer Senhor, valeu a pena a sua morte e ressurreição E o Senhor produzir um grupo de pessoas que está disposto que está disposto, né, a cooperar com o Senhor nessa era final. Muito bem. Então, essa mensagem, irmãos, eu não pod poderia deixar de mencionar essa experiência da crucificação de Jesus em outros registros dos livros do Evangelho, tá? Então, eu vou mostrar rapidamente para vocês, livro de Marcos, capítulo 15, a partir do versículo 22. Começa também um relato da crucificação. Eu não vou ler todo, todo esse trecho, para não gastar tempo, mas eu recomendo que vocês leiam, né, quando chegar em casa. Mas eu vou ser, só ler algumas coisas que não estão registradas no livro de Mateus, tá? Então, aqui, ó. Primeiro, aqui diz assim. Uh, Versículo 24: Então o crucificaram e repartiram entre si as vestes dele, lançando-lhe sorte para ver o que levaria cada um. Olha só, eles estavam levando os pertences de Jesus. Né? Versículo 25: não estava essa informação em Mateus. Era a hora terceira quando o crucificaram, quer dizer, Jesus. Foi crucificado a hora terceira. O que, que é a hora terceira? Naquele tempo, a hora zero era o alvorecer, o romper do dia, que seria às seis horas da manhã. Às seis horas da manhã seria a hora zero. A hora terceira seria as nove horas da manhã, tá? Então, era a hora terceira quando o crucificaram, tá? Eu vou, para ganhar tempo, não vou ler tudo. Vamos lá para 37. Né? 37. Mas Jesus, dando um grande brado, expirou e o véu do santuário rasgou-se em duas partes, do alto a baixo. Tá? Isso já estava no registro de Mateus, mas o que vem em seguida é importante. O centurião que estava em frente dele, vendo que assim expirara, disse verdadeiramente este homem era o filho de Deus. Aí, vendo aquela aquela cena toda, só podia dizer, esse homem só pode ser filho de Deus. Estavam ali também algumas mulheres Observando de longe, entre elas, Maria Madalena, Maria, mãe de Jesus. Ah, perdão. Maria, mãe de Tiago, o menor. Esse Tiago, o menor, não é o Tiago Zebedeu. Vocês sabem que, dentre 12 discípulos de Jesus, tinha um Tiago que eles chamavam de Tiago, o menor. Tá? Tiago Alfeu. Tá? E de José e, e Salomé. tá ah, perdão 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 aqui não aqui ah, a mãe de José e Salomé, e Salomé Salomé sim é a mulher do Zebedeu tá e as quais quando Jesus estava na Galileia isso que eu quero mostrar para vocês eu não consegui falar na mensagem passada as quais quando Jesus estava na Galileia o acompanhavam e serviam e além destas muitas outras que, também, que haviam subido com ele para Jerusalém. Irmãos, isso às vezes você lê de relance e você passa né, superficialmente por isso. Irmãos, eu quero chamar a atenção aqui, irmãos, como é importante a obra de Deus quando ela é feita aqui na terra, irmãos, o serviço das mulheres. Você imagina? Como seria Jesus pregando na Galileia e não tivesse ninguém que o servisse, ninguém que servisse as refeições, ninguém que preparasse lugar né, para ele sentar, para ele, entendeu? Irmãos, o serviço é muito importante. Por exemplo, eu já estou quase né, quase dois anos não estou mais, estava quase dois anos na instância, e ali o, o, o irmão Ami, né, de Foz do Iguaçu, ele dispôs, ele alugou uma casa e dispôs aquela casa para que eu pudesse usar para ter comunhão com os líderes de várias regiões. Tanto é que aquela casa, irmãos, passaram mais de dois, dois mil irmãos líderes, claro, com repetições, que tiveram comunhão comigo naquela casa. Por que tornou possível aquela casa todas essas comunhões? Por quê? Espaço na estância Árvore da Vida tem de sobra. Qualquer lugar é espaço. Mas, irmãos, vocês pensam, eu pego um espaço, certo? Sem serviço, não tenha ninguém que faça a limpeza. Ninguém cuida das cadeiras, ninguém preocupa né, de, de trazer água, nem, não tem café, não tem refeições. Como eu poderia ministrar essa comunhão com, essas, com esses líderes? Então, graças a Deus, irmãos, que o irmão a mim não só disponibilizou o espaço aquela casa, arrumação, cadeira, não é isso, mesa, poltronas. Limpeza, tudo. Por quê? Porque o irmão Ami sempre leva consigo, e sempre brinco com ele, irmão Ami, por onde você vai, leva o SEAP junto, né? Porque ele sempre leva um grupo grande né, de, de irmãs, de irmãos né, jovens que servem ali. Irmãos, esses, servi esses serviços tornaram possível essa comunhão ao longo desses dois anos, irmãos. Graças a Deus, irmãos, pelas nossas irmãs. Claro que as irmãs representam os serviços. Tá? Todo o serviço. Todos os serviços. Todos os irmãos e irmãs que servem. Irmãos dão condições para a palavra poder sair livremente, não é isso? E com intrepidez. Porque tem todo um ambiente. Aqui tem um todo um ambiente. O lugar é limpo, não é isso? Tem um som funcionando, tem a iluminação funcionando, não é isso? Não cortaram a luz. Fornecimento de energia, graças a Deus nós temos, é tudo certinho, tudo bem administrado. Irmãos, isso é um serviço. A palavra não sai sem um serviço, não é? Nós temos três itens principais para funcionamento: é a palavra, serviço e ofertas, não é? e recursos financeiros para poder levar adiante a obra do Senhor. Irmãos, por isso eu quero valorizar aqui nesses poucos versículos. Irmãos, ao serviço das irmãs. Amém. Essas irmãs acompanharam Jesus em todo o seu ministério na Galileia. E sabendo que Jesus estava subindo para Jerusalém, Jerusalém, e seria a última semana dele aqui na terra. Essas mulheres, irmãos, pagaram o preço, viajaram naquele tempo. Não é tão fácil viajar como hoje. Certo? Viajaram, acompanharam Jesus para servi-lo. Aleluia, por isso. Amém. Vamos lá. Eu não tenho muito tempo. Por isso, irmãos, eu quero dizer que isso mostra a grande importância das mulheres que acompanhavam Jesus para servi-lo, dando todo o suporte prático para o ministério de Jesus. Assim, irmãos, como todo todo homem do passado, tanto a Pedro, a João, né, quando quando ministravam tinham mulheres servindo e também até a próprio apóstolo Paulo que reclamou que não tinha nenhuma mulher, mas também também tinha algumas senhoras né, da sociedade, da alta sociedade, que supriam né, toda a necessidade dele. Irmãos, sempre tivemos alguém por trás, secretamente, discretamente, ocultamente, ninguém vê, mas irmãos que faz a palavra poder sair. Ó né? oh, Senhor Jesus. Vamos para Lucas, Lucas 23. E terão galardão, viu? É, esses que servem vão receber seu galardão. Ali é versículo 33 até 49. 23, 33 até 49. Irmãos, não tenho tempo de ler tudo isso, eu vou só mencionar alguns. Versículo, alguns versículos. Versículo 34 também não está registrado em Mateus, ele diz assim: Jesus já. Crucificado, né, com os dois malfeitores, uma, um à sua direita, uma, um à sua esquerda. Né, Jesus dizia na cruz, contudo, Jesus dizia: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Então, repartindo as vestes dele, lançaram sortes. Irmãos, pode ser um negócio desse? Eles sofrendo do jeito que sofreu, escarneceram dele, esmurraram-no, né? esbofetearam-no, e ele disse: Pai, perdoa-lhes. Eles sofrendo açoites e sofrendo aquela dor da cruz, irmãos, ele ainda disse: Pai, perdoa-lhes. Eles não sabem o que estão fazendo. Ó oh, Senhor Jesus, esse, esse é o coração de Deus. Né? E no, no versículo 38. Diz assim, também sobre ele estava esta epígrafe, né? porque aqui deixa, explica mais claramente, em letras gregas, romanas e hebraicas, este é o rei dos judeus. Quer dizer, há, há, ele foi sentenciado, o seu crime é ser o rei dos judeus. E os, os principais sacerdotes, os líderes religiosos pressionaram a Pilatos para trocar aquela placa. Dizer assim, ele disse ser o rei dos judeus. E Pilatos não concordou. Pilatos, eu vou colocar, eu já, eu já mandei escrever e vai, vai ficar assim. Irmão, ficou assim, ele é o rei dos judeus mesmo, né? Amém. <laughs> Ó Senhor Jesus! Amém. Versículo 39. Um, do, um dos malfeitores... Crucificados, blasfemava contra ele, dizendo: Não és tu oh Cristo, salva-te a ti mesmo e a nós também. Brincando com ele, né? Respondeu-lhe, porém, o outro repreendeu-o, dizendo: Nem ao menos temes a Deus, estando sob igual sentença? Você não tem temor, não? Né? Na, nós, na verdade, com justiça porque recebemos o castigo que os nossos atos merecem. Mas esse nenhum mal fez e acrescentou Jesus e acrescentou Jesus: lembra-te de mim quando vieres no teu reino. Olha só a oração dele. Jesus lhe respondeu: em verdade te digo que hoje estará comigo no paraíso. Hoje. Estarei comigo no paraíso, irmão. Onde é esse paraíso? Onde será que é esse paraíso, hein? Então, irmãos, aqui o paraíso se refere à parte agradável do Hades. Vocês se lembram que eu falei uma vez sobre Lucas 16, a parábola que Jesus falou sobre Lázaro, o pobre e o rico, certo? E o Lázaro, quando morreu, ele foi levado para uma sessão onde ele foi para o seio de Abraão. Essa sessão é a sessão né, agradável. E o Hades também tem a sessão de tortura, uma sessão não é boa. Tá? E, então, irmãos, todos nós que cremos em Jesus, Bom, por isso é importante nós o evangelho, pelo menos levar a pessoa à salvação, Amém. a crer em Jesus. Todos os que crêem em Jesus, irmãos, é Deus, diz, Deus Deus, Deus, diz Deus o poder de serem feitos filhos de Deus a todos que crerem em Jesus. E uma vez sendo filhos de Deus, eles têm a vida de Deus, têm a vida eterna. Então, quando o homem morre, essa carne morre, esse corpo morre, irmãos, o homem é levado para uma, um lugar chamado Hades. Hades é um lugar onde se guarda todos os homens quando morrerem. tá? Quando o homem morre, não acaba a vida dele, ele vai para, para o Hades. Mas se você crê em Jesus você tem a vida de Deus, você vai para a sessão prazerosa, a sessão agradável, e essa sessão é onde está Abraão, por isso é chamado também de seio de Abraão tá? uma outra sessão não, outra sessão irmãos vão todos os pecadores, todos os que não creram em Jesus por isso irmãos, vamos tirar, vamos esvaziar essa sessão vamos pregar o evangelho Vamos tirá pelo menos as pessoas dessa seção, não é isso? De sofrimentos do Hades. Bom, então ali é chamado de paraíso, tá? É paraíso na parte aprazível, parte Então é após a morte, tá? Por isso ele falou hoje, porque é após a morte, tá? E onde Jesus foi após a morte a, até a sua ressurreição. Podemos ver alguns versículos Atos 2 Atos 2, 24, diz assim: ao qual, porém, Deus ressuscitou, rompendo os grilhões da morte, porquanto não era possível fosse ele retido por ela. Quer dizer, a morte segura, retém todos os homens quando morrem, é retido ali no Hades, tá? Mas. Na ressurreição, a morte não consigo retê-lo. Tá? Versículo 27: 27. Porque não deixarás a minha alma na morte, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Jesus pedia ao Pai que pudesse aprovar todos os seus atos como né, homem, como Cristo, e se ele fosse aprovado, Deus Pai. O ressuscitaria dos mortos. Então, a sua carne não veria corrupção. Vocês entenderam? Então, aí no versículo 31 também diz: prevendo isto, referiu-se à ressurreição de Cristo, que nem foi deixado na morte. Jesus não foi deixado lá no Hades, tá? E nem o seu corpo experimentou corrupção. Tá? E Efésios 4, 9, dá uma olhada. Efésios 4, 9: Ó oh, Senhor Jesus. Ora, o que quer dizer subiu? Senão também que havia descido até as regiões inferiores da terra. Essas regiões inferiores da terra é o Hades. Tá bom? Tá, então ele, aí quando ele subiu. Ele levou dons aos homens tá? Bom, não, é, não é o que eu quero falar Mateus 12, 40 também Dá uma olhada Mateus 12 Porque assim como esteve Jonas Três dias e três noites No ventre do grande peixe Assim o filho do homem Estará três dias e três noites No coração da terra, no coração da terra, aqui embaixo, tá? o Hades. Mas não me pergunta mais do que isso, eu não sei mais do que isso. Tá? Aí, né, continuando em, em, em Lucas, né, vamos lá, continuando em Lucas, onde nós estávamos. Senhor Jesus. Né? Lucas 47, versículo 47 tá é, mesmo que eu li em Marcos né vendo o centurião que o que tinha acontecido deu glória a Deus dizendo verdadeiramente este homem era justo quando Jesus morreu e todas as multidões reunidas para este espetáculo aquilo era um espetáculo vendo o que havia acontecido Retiraram-se a lamentar, batendo no, nos peitos, que dizendo: matamos realmente um homem justo, matamos o Filho de Deus. Né? Entretanto, todos os conhecidos de Jesus e as mulheres que o tinham seguido desde a Galileia permaneceram a contemplar de longe estas coisas. Tá? Uh, vamos para João, agora, João 19. Senhor Jesus, João 19, 17 em diante. Né? Uh, eu também não vou ler tudo, tá? eu vou só mencionar alguma coisa importante aqui. Tá? Versículos de 25 até 27, vamos dar uma lida. E junto à cruz. Não é interessante que Lucas acabou de, em Lucas acabamos de ler que essas mulheres e alguns homens seguiam de longe, não é isso? Mas no registro de João diz que estavam junto à cruz. Junto à cruz. Então, e junto à cruz estavam a mãe de Jesus e a irmã dela, e Maria, mulher de Clopas. E Maria Madalena. Vendo Jesus, sua mãe, e junto a ela o discípulo amado, disse: Mulher, eis aí teu filho. E depois disse ao, ao discípulo: Eis aí tua mãe. Dessa hora em diante, o discípulo a tomou para casa. Irmão, primeira coisa que eu quero chamar a atenção, irmãos, Imagine você a cena: Jesus crucificado, as mãos cravadas, só tinha a cabeça que poderia se mexer, o resto não dá para se mexer. E para ele poder conversar, mostrar, mulher, eis aí o teu filho, e dizer para esse, esse discípulo que amava, Jesus amava, se referia a João, e dizendo para o João: João, eis aí a tua mãe. Irmãos, imagina se, se fosse nós, né? Oh, eis, aí, oh, eis aí, o teu filho, né? Eis aí a tua mãe, não é isso? Mas ele não estava com a mão livre, não tinha mão para fazer. Então só podia ter feito indicação pela cabeça e pelos olhos, pelo olhar. Não é Eis aí, ó, oh, aí, ó, oh, aí tua, teu filho, eis aí a tua mulher, a tua, tua, tua mãe. Não é assim? Não é com com, com com a cabeça? Então tinha que tinha, eles tinham que estar bem perto. Não é? Longe não conseguia falar, né? Isso nem indicar quem é pelo com, com o olhar. Então, irmãos, eles estavam bem próximos, bem próximos, né? E aqui, irmãos, uh, uh, aqui vou dizer assim: este eu, eu escrevi assim, né? Este texto, texto prova que eles estavam junto à cruz ou bem próximos à cruz. Jesus estava com as mãos pregadas à cruz, assim para entregar a sua mãe aos cuidados de João só poderia ser feito com a expressão dos seus olhos e do rosto isso prova a proximidade irmãos é importante eu reforçar essa parte da proximidade aí tem uma nota de quem James atualizada diz assim a tradição da Igreja indica que o discípulo amado foi João o autor deste Evangelho e que José Maria Marido de Maria, já havia morrido. Então, pela tradição, naquele momento, a Maria era viúva. Por isso, ela precisava que alguém cuidasse dela. Veja bem Jesus na cruz, agonizando, sofrendo. Ele é capaz de dizer: Ó oh, Pai, né? perdoa eles, eles não sabem o que fazem. E também lembrar da necessidade de sua mãe, Maria. E lembrar, né, para João, João, você vai cuidar da minha mãe, da Maria. Olha só que, que humanidade, não é isso? Que, que coisa mais preciosa, irmãos. É, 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 e, e, né? e, e não só isso. Ele, ele podia ter entregue para para Pedro, né? A Maria para Pedro. Mas Jesus sabia que João seria o último a morrer. Vocês entenderam, né? Se ele entregasse pro entregasse o Tiago Zebedeu Tiago Zebedeu morreu logo de, logo no começo né Não, irmão ele, ele entregou por João porque sabia que João ia permanecer até o final do primeiro século né então irmãos Amém. graças ao Senhor Jesus ele é, é Deus mesmo né Amém. mas essa proximidade ainda vou voltar a falar tá bom então os Versículo 31 vamos lá vamos voltar lá Lucas 23 né Versículo trinta e um. Era isso mesmo? Deixa eu ver. Senhor ah, Jesus. Lua. Jesus. Nossa Para que os corpos. Onde está? Para. Ah, não, é que é que eu estou tô, tô em Lucas, desculpe. Por isso que eu não estava achando. 31, né? Então os judeus, para que no sábado não ficassem os corpos na cruz, visto como era a preparação, foi era, pois era grande o dia daquele sábado, rogaram a Pilatos que se lhes quebrassem as pernas e fossem tirados. Quer dizer, era já no final da sexta-feira. Final na sexta-feira, porque no sábado ninguém podia trabalhar, não podia fazer nenhum, nenhum trabalho e os mortos, não, os crucificados, não podiam ficar vivos entrando no sábado. Né? Então eh, mandou-se quebrar as pernas. Os soldados foram e quebraram as pernas ao primeiro e ao, e ao outro que com ele tinham sido crucificados, chegando-se, porém, a Jesus, como vissem que já estava morto não lhe quebraram as pernas. Irmãos, não é para quebrar nenhum osso de Jesus, tá? E aí, irmão, deixa, deixa eu me ler aqui, ó. Mais um. Mais um dos soldados lhe abriu o lado com uma lança. E logo saiu sangue e água. Tá? Não não conseguiu quebrar a perna e mas ele então, não sei se é de raiva, né, furou o lado de Jesus com a lança, na verdade, era o que Deus havia, Deus havia determinado. E o lado dele tinha que ser furado. Vocês se lembram de Adão quando Deus fez adormecer Adão, um profundo sono e retirou do seu lado uma costela e transformou essa costela em uma mulher a Eva, isto é quando essa palavra transformar é edificar em hebraico é edificação é construir, irmãos da mesma forma precisava furar ao lado de Jesus para que pudesse do lado de Jesus saísse algo que pudesse edificar a igreja edificar a igreja tá? então saiu sangue e água o sangue, irmãos, é para a nossa redenção, para tirar os pecados. João 1:29. Dá uma olhada. Vamos rapidamente, só para não ficar solto aí que solta as minhas afirmações, né? 1:29. No dia seguinte, viu João a Jesus que vinha para ele e disse: Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado. Do mundo, ele é o, ele realmente morreu no dia da Páscoa, como Cordeiro Pascal, para tirar o pecado do mundo. Hebreus 9, 22, que diz o que? 9:22, com efeito, quase todas as coisas, segundo a lei, se purificam com sangue, e sem derramamento de sangue, não há remissão. Então, se Jesus não tivesse derramado sangue, não haveria a remissão. E também o sangue, irmãos, é para comprar a igreja. É com preço de sangue ele nos comprou. Ele comprou a igreja. Atos 20, 28. Atos 20, 28. Atendei por vós e por todo rebanho sobre o qual o Espírito Santo vos constituiu bispos, para pastoreades a igreja de Deus, a qual ele comprou com o seu próprio sangue. Irmãos, ele nos comprou. Ele comprou a sua igreja com o seu próprio sangue. 1 Pedro 1. Senhor Jesus. 1 Pedro 1, 18. Sabendo que não foi mediante coisas corruptíveis, como prata ou ouro, que fostes resgatados do vosso fútil procedimento, que vossos pais vos legaram, mas pelo precioso sangue, como de cordeiro sem defeito e sem mácula, o sangue de Cristo, conhecido com efeito antes da fundação do mundo, porém manifestado no fim dos tempos por amor de vós. Irmãos, ele comprou a sua igreja com o seu sangue. Agora eu vou falar sobre água que é água. A água representa, irmãos, a vida de Deus dispensada a todo aquele que crê. João 3:36, como diz. Por isso quem crê no filho tem a vida eterna. O que todavia se mantém rebelde contra o filho não verá vida, mas sobre ele permanece a a ira de Deus. Irmãos, essa água representa a vida de Deus, tá? E capítulo 5 de João, versículo 24. Em verdade, em verdade vos digo quem ouve a minha palavra e crê naquele que enviou, que ele que me enviou, tem a vida eterna e não entra em juízo, mas passou da morte para a vida. 6,47. Em verdade, em verdade vos digo: quem crer em mim tem a vida eterna. Irmãos, basta crer em Jesus, nós recebemos a vida que fluiu do lado de Jesus. Então, essa água. Tem a finalidade de produzir a igreja. E não só produzir a igreja, mas edificar a igreja. Por meio da, da, da santificação. Isso está em Efésios. Né? Eu, eu, vamos ler. Efésios 5. Efésios 5. Versículo 25. Maridos, amai vossa mulher como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, irmãos. Jesus se entregou na cruz, morrendo é pela igreja, amada dele. Ele morreu pelos pela sua amada, tá? Então, irmãos, é, para que a santificasse. O objetivo da morte e ressurreição de Cristo é para santificar a igreja, para continuar dispensando a natureza santa de Deus para a igreja, tá? Para que a santificasse e tendo a purificado por meio da lavagem de água pela palavra. Qual é o processo que Deus usa para santificar a igreja? Qual é o processo que Deus usa para infundir a natureza santa e nos tornar uma igreja santa? É pela palavra. Volto a falar aquilo que falei no começo da mensagem. Irmãos, tudo é pela palavra. Irmãos, por isso a importância. Grande é, é, é a importância da palavra profética. Essa palavra está nos lavando, essa palavra está nos limpando, está tirando, removendo todas as rugas, toda a velhice, né, toda, toda a morte, o pecado, está tirando o nosso velho homem, limpando as coisas da carne, né, está colocando a vida santa de Deus em nós. Irmãos, aleluia. Para, para, quê? para que? O Deus, para que Jesus pudesse, no final do processo da edificação, Ele pudesse apresentar a si mesmo uma igreja gloriosa, uma igreja pronta, uma igreja edificada, para Ele poder se casar com ela, né? para apresentar a si mesmo uma igreja gloriosa, sem mácula. Sem ruga, nem coisa semelhante, porém santa e sem defeito. Irmãos, é para isso mesmo. É para isso que Jesus morreu e ressuscitou. tá? Então, então aí ele fala assim: uh, versículo 31: Eis porque deixará o um homem a seu pai e a sua mãe, e se unirá à sua mulher e se tornarão os dois uma só carne. Grande é este mistério do casamento, da união. Grande esse mistério, mas eu me refiro a Cristo e a igreja. Então, Deus está preparando a igreja para poder um dia se unir totalmente a Cristo. De uma forma plena. Tá? Ó Senhor Jesus. Vamos lá. Então, assim, né? Eu já falei sobre Adão, né? Não vou, vai falar. Irmãos, eu vou dizer para vocês voltando lá para João 19, né? Irmãos, o sangue e água. Agora eu quero falar para vocês o seguinte: sangue de que cor que é? É cor vermelha. E a cor vermelha dá para se ver de longe não? Dá para se ver de longe. Mas a portanto pode se ver de longe. Mas a água Provavelmente aquela água seja água, eu não sei, talvez do sistema linfático do ser humano. Quem é médico poderia me, me falar, eu não, eu não sou médico, mas eu acredito que seja esse tipo de água, né, do, água né, do sistema linfático. E água é um, é um líquido transparente, não dá para ver de longe, tem que estar perto. E quem está longe só enxerga o sangue. Tanto é que, irmãos, a grande maioria dos cristãos só vê sangue. Aleluia, eu fui salvo, perdoado pelo sangue de Jesus na cruz, sangue de Jesus tem poder, sangue de Jesus, né? No qual a redenção, né? Irmãos, mas pouquíssimas pessoas conseguem ver água. E dão importância para a água. Muitos só veem o sangue, veem o perdão dos pecados, mas poucos veem a importância da água, da vida, para a edificação. Por isso, irmãos, é importante a gente seguir de perto. Você seguir de longe, você só vai enxergar o sangue, mas se você chegar de bem de pertinho, você vai ver a água. Irmãos, esses lugares que nós estamos ajudando, que nem o Salvador, que Jones conseguiu ajudar, irmãos, esses, esses irmãos líderes, não conseguiam enxergar a água. Eu não estou dizendo nesse aspecto, mas estou dizendo no aspecto dos, do, do, de tudo que o Senhor tem, nos, tem feito conosco através das ferramentas atuais. Não conseguiam ver qual a diferença que os irmãos estão falando. As igrejas estão sendo abençoadas, milagres acontecendo e. Mas eu aqui estou cuidando bem da igreja, de uma maneira convencional, da maneira tradicional, como sempre cuidei. Eu não, vi, não vejo a diferença, qual a diferença? Né? Então, irmãos, é seguir, por quê? Porque não segue de perto a palavra profética. Se você não segue de perto a palavra profética, você parece que entende, mas não entende. Parece que vai, mas não vê. Você vê uma parte, você vê o sangue, mas você não consegue ver a água. Vamos seguir de perto. Amém. Seguir de perto. Por isso que né, os seapistas, os, os comportores são orientados a ouvir com atenção todas, todas as mensagens, toda a palavra profética, todas as lives, não é isso? Amém. Por quê? Porque querem seguir de perto. É, tanto é que, olha, segundo Timóteo, dá uma olhada. Segundo Timóteo, ó Senhor Jesus. Paulo fala para o Timóteo, né? É, 2 Timóteo 3, versículo 10. É o versículo que eu tenho usado para essas comunhões com os líderes das regiões. Né? É, mostrar como é importante seguir de perto. Tu, porém, tens seguido de perto. Timóteo, você tem seguido de perto. Graças, bem-aventurados aqueles que têm seguido de perto. Porque esses veem água. Enxergando água, trabalham para edificação. Tá? Então, tu, porém, tem seguido de perto o meu ensino. Sabe, é importante seguir de perto o ensino do apóstolo. O ensino do profeta que Deus deu para nós. Não, não, não perder uma palavra. Se possível, irmão, ruminar a palavra. Se possível, revisar a palavra por uma, duas, três vezes. Né? Anotar com as suas próprias, seus próprios punhos né, a mensagem e depois revê de novo, né, anota os pontos principais. Irmãos, isso é seguir de perto o ensino do apóstolo Paulo, não é isso? E aí diz assim, mas não é só seguir de perto o ensino. Tu tens seguido de perto o meu procedimento. Quer dizer, Timóteo não só via... Né, a palavra profética, mas ele estava perto do apóstolo, perto do, do profeta, ele via o procedimento do, do apóstolo, ele via o que? O propósito do apóstolo, ele via a fé do, do apóstolo, ele via a longanimidade né, devido a tantas situações que Paulo passou, em tantas circunstâncias, seja às vezes de bonança, muitas vezes de perseguição, em dificuldade, não é isso? É, mas assim... Timóteo acompanhou de perto, tá? E eh, quem mais? Longanimidade, amor, perseverança, né? A paciência que Paulo teve e e até as minhas perseguições e até os meus sofrimentos que Timóteo acompanhou também nas perseguições de Paulo, também nas nos sofrimentos de Paulo, irmãos. Isso é muito importante. Embora não dê para todo mundo acompanhar, mas assim vamos procurar pelo menos Conhecer melhor né, o, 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 o apóstolo, né, quem fala pelo Senhor, porque isso vai levar você a ter mais cumplicidade né, com o que o Senhor está fazendo. Você vai ser mais um, você vai ser mais íntimo né, daquilo que está, está acontecendo. Ó Senhor Jesus, deixa eu ver se eu vou conseguir terminar. Vai, vou, vou conseguir, vamos lá. bom então, irmãos, vamos, vamos para. Ah, no versículo né, João 19 ainda, né, ele, depois que ele falou do, do sangue e água, olha só o versículo 35. Aquele que isto viu, testificou, sendo verdadeiro o seu testemunho. E ele sabe que diz a verdade. Para que também vós creiais, creiam. É difícil ver a água, mas eu vi. Eu vi, tá? E isto aconteceu para cumprir a escritura que nenhum dos seus ossos será quebrado, porque os soldados não quebraram as pernas de Jesus. E outra vez diz a escrituras, eles verão aquele a quem Traspassaram. O povo judeu ainda vai ver o Senhor né, voltando. Mas irmãos, eu ainda quero insistir na questão da água que, que João viu. Por isso ele registrou, irmãos, a história da mulher samaritana em João 4. Dá uma olhada. Você se lembra de, da história da mulher samaritana? João 4? Irmãos, essa mulher. Irmão, essa mulher experimentou essa água, né? Essa mulher, essa, eu não tenho tempo de relatar toda a história. Jesus então falou para ela, né? Se você, se você soubesse quem é que fala contigo, você lhe pediria, dá-me dessa água. Ele daria água viva. Vocês se lembram disso? Porque João foi o único que viu água e está testemunhando dessa água. Que água é essa? Irmãos, essa água é a própria palavra de Jesus. Que Jesus falou com essa mulher e essa mulher recebeu água viva. Tá? Aí então, né, versículo 13: Afirmou-lhe Jesus: quem beber desta água. Desse poço tornará a ter sede. Aquele, porém, que beber da água que eu lhe der, nunca mais terá sede. Pelo contrário, a água que eu lhe der será nele uma fonte a jorrar para a vida eterna. Irmãos, é, isso é o significado da água. A água que fluiu do lado de Jesus, irmãos, é a palavra do Evangelho que nós recebemos e nós cremos nessa palavra do Evangelho, nós cremos em Jesus, e essa palavra fez com que a própria fonte dessa água entrasse em nós e fluísse essa água viva né, para a vida eterna. Agora em você tem essa fonte. Porque do lado de Jesus saiu aquela água e você recebeu a palavra do Evangelho, você creu em Jesus e você se tornou uma fonte, a, né, a jorrar pela vida eterna. Irmãos, aí no versículo 19, Senhor disse-lhe a mulher: Vejo que tu és profeta. Reconheceu Jesus como profeta. Entenderam? Então você precisa reconhecer profeta. Tá? Então, quando ele reconheceu Jesus como profeta, irmãos, olha só, ele foi lá, ele foi chamar a cidade toda. Né? A cidade toda, o né? que, que aconteceu? Ah, ó Senhor Jesus. E trouxe aqui, ó. Versículo 28. Quanto a mulher deixou seu cântaro, foi à cidade, e disse aqueles homens: Vinde comigo, e vejo um homem que me disse, tudo quanto eu tenho feito será porventura o Cristo. Saíram, pois, da cidade e vieram ter com ele. Irmãos, é, é assim quando quem toca na palavra de Deus, irmãos, alguma coisa muda. E, e as pessoas não são atraídas, né? isso, e não só isso irmãos em João 7 Jesus... João faz questão de registrar outra coisa semelhante, em João 7 e 37 era o quê era o último dia o grande dia da festa depois de festejar por sete dias comer, desfrutar da festa mas o povo percebeu que ainda tem sede então Jesus levantou, se alguém tem sede, exclamou: se alguém tem sede, venha a mim e beba. Quem crer em mim, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva. Isso ele disse com respeito ao Espírito, que havia é de receber os que nele crescem. Pois o Espírito até aquele momento não fora dado, porque Jesus ainda não havia sido glorificado. Por isso, irmãos, quando Jesus for glorificado, nós receberíamos o Espírito, e esse Espírito saiu do lado de Jesus como essa água. Essa água que fluiu... Tanto é que Jesus disse... Em João 14... rogarei ao Pai... Ele vos enviará outro Consolador... Né? E... Que o mundo não conhece... Mas vós conheceis... Porque ele habita convosco... E estará em vós... Esse é o Espírito da... Realidade... Né? Então Jesus... Ele prometeu o Espírito da Realidade... Então, quando ele morreu, irmãos, por causa da água que fui, quando nós cremos na palavra, nós recebemos o Espírito para dentro de nós, que veio dessa água. E esse O Espírito em nós se torna rios, rios de água viva a jorrar, irmãos. Esses rios da água viva podem suprir as pessoas. Por isso, irmãos, quando você abre a boca e diz, posso orar por você? Na verdade, você está abrindo a fonte né, dos rios, da água viva, para suprir as pessoas. Irmãos, isso tudo porque né, do lado de Jesus fluiu sangue e água. Tá? Então, em João 6,63, né, dá uma olhada, 6,63. Porque Jesus havia falado: quem comer da minha carne e beber do meu sangue. Né? terá vida eterna. Eles vão vai, mas como nós vamos comer da carne e do sangue? Aí Jesus diz assim: o espírito é o que dá vida, a carne para nada aproveita. As palavras que vos tenho dito são espírito e são vida. Irmãos, essa água vem da palavra. As palavras que eu vos tenho dito são Espírito e são vida. Por isso nós temos que crer, irmãos, quem vê a água bem pertinho da cruz, quem segue de perto a palavra profética, vê a importância da vida, vê a importância da palavra e vê a importância da água. Amém. <coughs> <coughs> Ó Senhor Jesus! ia terminar com o sepultamento de Jesus mas acho que não vou, eu posso juntar com outra mensagem, não tem problema ó oh, Senhor Jesus, irmãos, eu espero que os irmãos tenham entendido o encargo dessa palavra, irmãos é através da palavra que nós não só recebemos o sangue para a nossa redenção e Deus comprou a igreja Jesus comprou a igreja com o seu próprio sangue mas ele do seu lado fluiu água e essa água irmãos, se tornou o que? O espírito que nós recebemos, e esse espírito que cada um recebeu é uma fonte de água a jorrar para a vida eterna. E essa, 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 esse espírito que recebemos são rios de água viva que jorram, irmãos, e tudo vem pela palavra. Por isso, irmãos, é importante a gente sair pregar a palavra. Levar esse espírito, essa água, também a muitas pessoas e também àqueles cristãos que só conhecem o sangue, a importância do sangue, eles precisam conhecer a importância também da água, a importância do espírito, a importância de, da vida de Deus para a edificação da igreja. E nós vamos dar para o Senhor, irmãos, é uma igreja edificada. Vamos dar para Deus um lugar de descanso para sempre. Jesus é o Senhor, amém.